Olá, muito boa tarde. A Força Nacional já começou a trabalhar em Porto Alegre. Os policiais da União estão atuando nas áreas de maior criminalidade e já se depararam com a primeira situação de violência hoje pela manhã. Desde o início da manhã, o reforço policial chamava a atenção em Porto Alegre. Eu acho que é uma atuação importante. Eu acho que a cidade de Porto Alegre está precisando há muito tempo de uma força assim. Precisamos disso mesmo, né? Pelo jeito que está acontecendo as coisas aí, né? A formatura da tropa da Força Nacional ocorreu às 6 horas da manhã na Academia de Polícia Militar. O grupo se soma ao efetivo da Brigada Militar da Operação Avante, chegando a 280 agentes no policiamento ostensivo. As equipes farão patrulhamento com viaturas e barreiras, além de auxiliar nas ações nas periferias e no combate ao tráfico de drogas. Já estão nas ruas 135 dos 150 policiais da Força Nacional prometidos para atuar no Rio Grande do Sul. Eles devem permanecer na capital. O prazo para o término da operação ainda vai ser definido em acordo entre o governo estadual e o federal. Eles trabalham praticamente 24 horas, nos mais diversos pontos, variados pontos da cidade de Porto Alegre, onde, neste horário, há incidência de um determinado tipo de crime. Nesta manhã, um tiroteio na vila conhecida como Buraco Quente, no Morro Santa Teresa, mobilizou as tropas da Força Nacional e da Brigada Militar. Uma pessoa morreu. A ação foi a primeira do patrulhamento conjunto entre as duas corporações na capital gaúcha. Após briga entre detentos, a Polícia Civil interditou carceragem do Palácio da Polícia em Porto Alegre. O local estava superlotado quando os presos começaram a se agredir e quebraram a grade de uma das celas. Ainda não há prazo para o término dos consertos. Conforme a Superintendência de Serviços Penitenciários, os 14 detentos que estavam na carceragem foram transferidos para o Presídio Central. 100 policiais cumpriram nesta manhã 27 mandados de busca e apreensão na Vila dos Papeleiros, perto da rodoviária de Porto Alegre. Polícia! A Operação Polícia! Papiros combate furtos, roubos, receptação de objetos e tráfico de drogas. A investigação de 3 meses contou com o apoio do Departamento Estadual da Criança e do Adolescente, o DECA. 37 pessoas foram investigadas. Os agentes apreenderam 2 adolescentes e prenderam 2 adultos. Recolheram drogas, pertences de vítimas, R$30 mil em dinheiro e 2 armas. É ato público queima pneus e prejudica a circulação de veículos na freeway esta manhã. 50 manifestantes do Movimento dos Trabalhadores Sem Teto e das comunidades da Vila Dique e da Ocupação Progresso bloquearam um trecho do quilômetro 90 da BR-290, junto à Ponte do Guaíba, na capital. O protesto contra a política habitacional da Prefeitura de Porto Alegre e o julgamento do impeachment da presidente afastada Dilma Rousseff no Senado Federal terminou por volta das 9:30 da manhã com a liberação da pista. O Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado do Ministério Público, com apoio da Brigada Militar e do Governo Federal, realiza uma operação contra a falsificação e adulteração de adubos e fertilizantes. A Força-Tarefa trabalha em 25 municípios gaúchos, um de Santa Catarina e outro do Paraná. Os crimes investigados são lavagem de dinheiro, ocultação de bens, estelionato e má-fé nas relações de consumo. Os agentes cumprem 36 mandados de busca e apreensão de caminhões, veículos e implementos agrícolas, além de bens adquiridos com o dinheiro obtido ilegalmente. Os grupos envolvidos teriam lesado milhares de produtores rurais quando estes compraram adubo falsificado para as lavouras. Bento Gonçalves, Carazinho e São Luís Gonzaga estão entre as cidades gaúchas de diferentes regiões onde ocorre a operação. Em Porto Alegre, terça-feira de sol com muitas nuvens e períodos de nublado com chuva a qualquer hora. Faz mínima de 17 e máxima de 23 graus. No Vale dos Sinos, tempo nublado com chuvas isoladas. Em Novo Hamburgo, máxima também de 23 graus. No litoral norte, tarde de céu encoberto e chuva rápida à noite. Em Tramandaí, máxima de 21 graus. Uma das mais importantes cadeias produtivas do agronegócio é o leite. E na Expo Inter, uma das raças produtoras,
concluiu ontem o seu concurso leiteiro. A Jersey, a campeã da categoria acima de 36 meses, produziu 81,5 kg em 4 ordenhas, realizadas em 48 horas. E na quinta-feira, a Associação dos Criadores de Gado Holandês, outro destaque na produção leiteira, completa 80 anos com uma série de atividades em esteio. E quem tem mais detalhes é a Lisele Félix, que está lá no Parque de Exposições da Assis Brasil em Esteio. Boa tarde, Lisele. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde a todos. Começamos então a transmitir aqui da 39ª Expo Inter. Como tu bem lembrou aí, o gado holandês, o gado Jersey leiteiro, é sempre um bastante destaque aqui da feira. Hoje à tarde vai ser conhecida a vaca holandesa que mais produziu leite aqui na Expo Inter. E na quinta-feira vai ser conhecida a que mais produziu leite num circuito de feiras. Mas antes de seguir falando dos animais, a gente observa aqui que hoje o movimento de pessoas, a circulação está muito maior, a chuva deu uma trégua e muita gente circula pela Expo Inter nessa terça-feira. Agora voltando aos animais, eles são as grandes atrações da feira. E quem aproveita para olhar de pertinho, para conhecer melhor, são as crianças. Aliás, a feira é uma oportunidade de mostrar para os pequenos aí como é que funciona a vida no campo, a criação, a produção. É por isso que muitas escolas estão circulando hoje por aqui. A vitrine do leite, que tem oficinas, que mostra como é essa produção, pegou esse gancho aí para ensinar as crianças como é que afinal o leite vai parar na caixinha. É o que a gente confere agora na reportagem. Por ano, o estado produz 13 milhões de litros de leite e o alimento ficou mais caro nos últimos meses. Os fatores apontados para a elevação do preço foram o clima e o aumento da ração animal. Para iniciar, as nossas pastagens foram mais fracas. O aumento do custo de produção da ração ficou muito forte. O preço do milho dobrou, praticamente dobrou em relação ao ano que passou. E como o produtor também concorre com de leite, concorre com grãos, muitas vezes algumas propriedades foram mais para o grão e deixaram o leite de lado, porque o ano passado não foi um ano bom para o setor. Apesar do valor mais alto, o consumidor não deixou de consumir leite. Na vitrine, a intenção é estimular a procura pelo produto, explicando a cadeia produtiva e apresentando receitas. O público que assistiu à oficina aprovou o bolinho e a ideia. Aqui é um exemplo, eles trazem o que tem de melhor para nos ensinar. Maravilhosa a vitrine do leite. Dos produtos que são mais naturais, são produtos que não atacam tanto a nossa saúde, não é? Então isso é muito importante. Mostrar para o público visitante da Expo Inter a gama de oportunidades que se tem com os produtos derivados do leite, né? E não é exclusivamente o leite por si só, né? É o que os seus derivados também oferecem. A criançada que foi chegando já sabia que tinha teatro. Novidade desse ano, a Mimosa na Expo Inter é uma peça voltada ao público infantil. De uma forma lúdica, poder mostrar para as crianças de que todos os cuidados que nós temos lá na fazenda com o animal, de como é produzido o leite e qual da importância do leite para a saúde das pessoas, desde criança até toda a sua vida. As oficinas são gratuitas e ocorrem pela manhã e à tarde. Você confere esses horários e também os do teatro no site da Expo Inter. Na Serra Gaúcha, tempo chuvoso durante o dia e a noite. Em Caxias do Sul, mínima de 15 e máxima de 21 graus. Em Passo Fundo, tempo instável com garoa à tarde, máxima de 16 graus. Na região noroeste, sol alternando com chuva em forma de pancada rápida e isolada. Em Ijuí, mínima de 13 e máxima de 17 graus. Veja daqui a pouco mais informações da Expo Inter, direto do Parque Assis Brasil, em Esteio. Na fronteira oeste, terça-feira de tempo instável, com pancadas de chuva à tarde. Em Uruguaiana, faz mínima de 12 e máxima de 16 graus. Em São Borja, chuvoso durante o dia e a noite, máxima de 19. Em Alegrete, sol com muitas nuvens e pancadas de chuva à noite, máxima de 16 graus. O Brasil tem pouco mais de 206 milhões de habitantes. No ano passado, a população havia chegado a quase 204 milhões e meio de pessoas. O IBGE divulgou os dados nesta terça-feira.
O Rio Grande do Sul é o quinto estado mais populoso. Somos 11.290.000 gaúchos. São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro e Bahia se mantêm como os quatro maiores. Porto Alegre é a décima cidade, com mais de 1.480.000 moradores. 56,4% da população se concentram em 5,5% dos municípios. São os centros urbanos onde vivem pelo menos 100 mil brasileiros. Nos dois primeiros dias da Expo Inter, as vendas no pavilhão da agricultura familiar já foram superiores às do ano passado. E a Lisele está lá no Parque de Exposições em Esteio e ela vai falar um pouco mais. É uma boa notícia, não é mesmo, Lisele? Exatamente, Marcelo. É uma excelente notícia. Aliás, o pavilhão da agricultura familiar sempre apresenta bons resultados. Quem tiver a oportunidade de conhecer, que está circulando por aqui, o lugar ficou muito bom. São 227 expositores e as razões desse sucesso, quem pode nos ajudar a entender aí, é o Pedrinho Signore, secretário-geral da FETAG. Pedrinho, tu me disseste ali que 80% deles estão ligados à FETAG, são organizados pela FETAG. Exatamente. Boa tarde a todos. A agroindústria familiar, né, um destaque então na Expo Inter. O pavilhão é um pavilhão dos mais visitados da Expo Inter, né? E a satisfação então da FETAG é coordenar aí 80% das agroindústrias familiares do estado do Rio Grande do Sul que estão expondo aqui. O pavilhão ficou pequeno, né, para tanta agroindústria que quer vir para a feira aqui para a Expo Inter, expor os seus produtos, vender os seus produtos, porque a feira ela é um espaço de vitrine, né, para o estado, para o país e para o mundo também. Então a importância das agroindústrias na sucessão rural, a participação da mulher, 85% das feirantes são entre mulheres e jovens, então um destaque também das agroindústrias. E é uma verdadeira festa naquele pavilhão. Os nossos produtos diferenciados, feitos pela família, né, com matéria-prima de qualidade. Então, realmente, o pavilhão da cultura familiar é um destaque da Expo Inter, no sentido de mostrar os produtos e o pessoal urbano, né, que compra os produtos, que degustam, que levam, né, pelo fato de ser um produto diferenciado, um produto de qualidade. E isso é bom porque estimula as agroindústrias. A agroindústria é uma forma de fazer a sucessão rural, estimula o jovem. Então, a FETAG está muito satisfeita, muito feliz em poder estar participando de mais essas Expo Inter e, com certeza, agregando, né, renda para as agroindústrias, fazendo com que isso, a agricultura familiar, ainda mais se fortaleça no nosso estado. Ali 70% da produção de alimentos no Brasil fica por conta da agricultura familiar, né? Na tua avaliação aí, falta ainda incentivo, políticas públicas para que essa produção ainda seja ainda mais estimulada? Com certeza. 70% do alimento que vai na mesa de cada brasileiro é produzido pela agricultura familiar. Então, nós avançamos muito. Políticas públicas que vieram, mas que ainda precisam melhorar, né? Para estimular o jovem a ficar na roça, na própria agroindústria, a legislação dela precisa mudar. As agroindústrias estão aqui através de decreto de Estado, né? Termina a feira, ela já não pode mais vender aqui, o produto é o mesmo. Então, precisamos avançar. Sim, ainda falta estímulo para a agricultura familiar, para poder ser... A agricultura familiar é que alimenta o país e que alimenta o mundo, né? Então, a importância que tem dos governos todos se voltarem, darem incentivo, sim, para quem produz alimento, que é a profissão mais nobre que existe, que nós temos, é de ser agricultor, agricultora familiar. Obrigada pelas informações, Pedrinho. Bom, gente, a gente lembra aqui a programação da Expo Inter, ela está no site do evento e também há um aplicativo de celular para smartphone que tem ali todas as atividades diárias, mapa e outros serviços. A gente destaca hoje, então, a tarde ainda é intensa, cheia de atividades, a vitrine do leite com as oficinas para quem quiser conhecer. Também tem shows e hoje também vai ser conhecida a Granja do Ano. Vai ser conhecida a granja que mais produziu, a Granja do Ano. A gente fica por aqui, voltamos amanhã, direto aqui da 39ª Expo Inter. Lisele Félix para o Canal Aberto. Lembrando também que nós temos aí o 4... Apresentada na Expo Inter, uma inovação para o processo de estocagem na agropecuária. A empresa Silo Verde constrói estruturas à base de garrafas PET. Além de ser mais fácil de montar, o material tem alta resistência e menor custo. Os silos vendidos têm capacidade para até 6 toneladas. Durante a Expo Inter, a empresa vai recolher garrafas PET em ecopontos. O material será usado para construir silos com desconto para os agricultores. Há 3 anos, o Rotary Club de Cachoeirinha, no Sul, no centro do estado, desenvolve um projeto solidário
para ensinar mulheres a aumentar a renda familiar com a culinária. A terceira turma teve 50 alunas e o grupo que concluiu o curso aprendeu receitas novas. Reportagem da TV Cachoeira. A cozinha do Salão da Igreja Santa Terezinha é a sala de aula destas 20 mulheres. O projeto qualifica para a produção culinária. A maioria delas utilizava a cozinha de casa, elaborava pratos simples, mas nunca com objetivo de renda. É um desafio, né? Para quem quer abrir algum negócio, né? É um desafio para a gente fazer para bastante pessoas. É diferente? É diferente. O que está saindo de bom aqui na cozinha? Hoje nós estamos fazendo um estrogonofe, uma galinha na cerveja, arroz branco, batata palha, saladas, um mix de folha verde e salada de maionese e uma farofa. Todos os encontros foram assim, totalmente práticos e cheios de boas ideias. Aí a gente procura, por exemplo, assim, não botar comida fora. Teve um dia que nós fizemos só as sobras. Então nós fomos assim, foi sobrando alimento, por exemplo, sobrou arroz. Aí nós congelamos, sobrou feijão, nós congelamos. Sobrou verdura cozida. Aí depois, num dia da sobra, nós fizemos assim, um soufflé das verduras, bolinho de arroz, arroz de forno. Então deu assim um cardápio rico. Em casa, realmente reaproveitar todo o alimento, não ir nada para o lixo. Isso mesmo. Né? Aí não vai nada para o lixo, né? O motivo é, na verdade, acabar levando para casa todo o aprendizado para cozinhar com a família. Aprendem, serve para que elas também podem fazer para aumentar a sua renda familiar, né? Tudo depende de cada uma, né? E é bonito a gente ver essa questão da divisão de tarefas, porque vocês aqui estão unidas, dividindo cada uma o serviço e cada uma fazendo um pouquinho, não é mesmo? Para um cardápio apenas. A gente vê assim, ó, que cada um, ela se destaca onde ela gosta. Tem uns que gostam mais de doce, tem outros que gostam mais de enfeitar os pratos. Com certeza eles adoraram. Tudo aprovado em casa. Tudo aprovado em casa. Na região central, tempo encoberto à tarde e chuva à noite. Em Santa Cruz do Sul, as marcas ficam entre 16 e 22 graus. Em Santa Maria, sol alternando com pancadas de chuva e possíveis trovoadas. A máxima chega aos 18. Em Cachoeira do Sul, chuva à tarde e à noite. Mínima de 16 e máxima de 20 graus. Veja a seguir, na série sobre os gaúchos que se destacaram no cinema, um dos mais versáteis atores brasileiros, José Leogói. Na região da campanha, dia de sol alternando com pancadas de chuva. Em Bagé, faz mínima de 12 e máxima de 16 graus. Em Pelotas, tempo instável com chuva forte à noite, máxima de 17 graus. No litoral sul, tempo encoberto com chuva a qualquer hora. Em Rio Grande, a temperatura varia de 12 a 16 graus. E na noite de ontem, o destaque do Festival de Gramado foi a oficialização de uma parceria fechada com outro festival internacional, o de Sundance. Com isso, o evento ganhou uma programação paralela de filmes desse festival norte-americano e ainda entra na rede dos maiores festivais de cinema do mundo. E é o que a gente vai conferir na reportagem da TVE em parceria com a SPM Sul e o GNC. Para criar alianças com os grandes festivais mundiais, Gramado, pela primeira vez, fez uma parceria com o Festival de Sundance. Quando me convidaram para fazer o Festival de Cinema,
eu fiquei muito empolgado em sugerir que nós fizéssemos o Star Alliance, ou seja, uma aliança de Gramado com os grandes festivais do mundo. E a primeira procura que nós fizemos foi o Sundance, que é um parceiro que nós já tínhamos relacionamento, e nós trouxemos para Gramado para poder ser a primeira posição, que já tem naturalmente o festival, já tem relações com outros festivais aqui, latinos e tal, mas nunca fora da América Latina. Então, quer dizer, esse é o primeiro. Ano que vem, eu gostaria de convidar a Academia do Oscar, por que não? Cannes, Berlim, grandes festivais. Quando a gente começa a fazer essa relação, a gente começa a expor os produtos, os filmes brasileiros para esses caras que conhecem e compram os filmes brasileiros. E o inverso também acontece. E trouxe a atriz australiana Rachel Griffiths para apresentar o longa-metragem Mammal, que teve uma sessão comentada na tarde de segunda-feira no Palácio dos Festivais. I haven't seen much of Brazil, so I have to judge it by the people, and the people are very beautiful and incredibly kind and welcoming and open. Everyone seems very open, and that's lovely. No tapete vermelho foi a vez do longa cubano Espejuelos Oscuros, de Jéssica Rodrigues. E hoje à noite, o ator José Mujica Marins, o Zé do Caixão, será homenageado com o troféu Eduardo Abelim. Do Festival de Cinema de Gramado, para a TVE, Amanda Xavier. Bom, para esta noite, então, é a previsão de mais dois filmes estrangeiros que a gente conferiu na agenda. Carga Selada, de Júlia Vargas, e Guarani, de Luiz Zorachin. Além de dos longas, aí, como a gente já ouviu da Amanda, também será homenageado o famoso cineasta do terror, o brasileiro José Mujica Marins, Zé Caixão. Mas quem vai falar para a gente sobre tudo isso é a Fernanda Bastos, que já está conosco aqui. Tudo bem, Fernanda? Tudo bem, boa tarde, Marcelo, boa tarde. E a todos que nos acompanham. Pois é, o primeiro longa que a gente vai falar aí é o Carga Selada, da boliviana Júlia Vargas, o Waze. O longa entre o drama e o suspense é uma coprodução entre Bolívia, México, Venezuela e França. O roteiro ficcionaliza o caso real do chamado Trem da Morte, que em 1995 transportou pela Bolívia uma carga com dejetos tóxicos. O tema é sério e uma preocupação mundial, já que trata do tráfico de tóxicos. A fotografia de Carga Selada tem encantado os espectadores e vale ficar de olho. Outro longa internacional da mostra competitiva é Guarani, de Luiz Zorachin, coprodução entre Paraguai e Argentina. Esse filme acompanha Atílio, um pescador uruguaio, que viaja até Buenos Aires com a neta para realizar um sonho. Aliás, um pescador paraguaio. Ele fica sabendo que a filha que vive na capital argentina está grávida e que ele terá um neto homem. A esse neto, ele pretende transmitir a cultura e o idioma guaranis, assim como seu ofício. Durante essa viagem, aumenta a tensão entre o avô, que é apegado às raízes paraguaias, e a neta, que é totalmente integrada ao mundo globalizado. Guarani tem tido uma trajetória de sucesso, com menções em festivais, e um dos méritos é justamente essa abordagem sobre identidade, propondo uma discussão sobre a preservação e integração entre as culturas. E à noite está prevista a entrega do troféu Eduardo Abelim a José Mujica Marins, figura ímpar das nossas artes e ícone do gênero terror. Infelizmente, por determinação médica, o José Mujica Marins, que está com a saúde debilitada, não vai poder vir a Gramado para receber o troféu pessoalmente. Ele será representado por uma das suas filhas, a atriz Liz Marins. José Mujica Marins, que está com 80 anos e muitas décadas de serviço prestado ao cinema brasileiro, né? Conhecido como Zé do Caixão, pelo personagem que ele criou e encenou, merece, então, todos os nossos aplausos e, com certeza, vai ser uma bela homenagem, né, Marcelo? Com certeza. Fez muitos filmes de terror e muita gente se assustou, né? Muito, é um clássico, né? Clássico. Fernando, obrigado, hein? Obrigado pelas informações. O pessoal pode acompanhar também na FM Cultura, né? As informações dos... Obrigado. Exatamente. Abração, tchau, tchau. Veranópolis, na Serra Gaúcha, foi o destino de dois estrangeiros ao chegarem ao Brasil no início do século XX. Lá nasceu o herdeiro que conquistou o mundo através de um trabalho reconhecido na sétima arte. A série de reportagens que relembra os artistas gaúchos que se destacaram no cinema mostra hoje a história de José Leuboy. José Leuboy nasceu em Veranópolis no dia 16 de novembro de 1920.
vindo a falecer no Rio de Janeiro no dia 10 de fevereiro de 2003. De origem judaica, era filho de uma estadunidense e de um russo que se conheceram em Nova York. Começou sua carreira artística no teatro e, graças a uma bolsa de estudos conseguida com a influência do escritor gaúcho Érico Veríssimo, cursou artes cênicas na Universidade de Yale. Ele representa um ícone da cultura. É uma figura nacional, né? Uma figura que não existe no Brasil e em muitos países do exterior que não tem ouvido falar sobre ele. José Alegói é referência quando se fala de cinema brasileiro, pois participou de mais de 100 filmes. Era presença constante nas telas, desde o final da década de 40 e sempre disputado pelos melhores diretores, ao lado de Oscarito, Grande Otelo, Eliane Macedo, entre outros, brilhou nas chanchadas produzidas pela Atlântida na década de 1950. Ator com prestígio internacional, Leo Goy participou de várias produções estrangeiras, morando inclusive na França durante alguns anos. Estreou nas novelas 1973, Cavalo de Aço, da Rede Globo. E a partir daí, participou de mais de 30 produções na televisão, sendo a última delas Esperança, em 2002, também na Globo. Ganhou vários prêmios como ator de cinema e televisão e se consagrou com o personagem Edgar Dumont, da telenovela Louco Amor, de Gilberto Braga. Destaque também para suas atuações em Nina, de Walter Jorge Durst, Dança e Days e Água Viva, e nas minisséries O Tempo e o Vento, inspirada nas obras de Érico Veríssimo e Anos Dourados, de Gilberto Braga. Quando ele podia dar uma escapadinha até aqui, né, almoçar ou jantar lá no Retiro, no balneário do Retiro, eu me lembro das vezes em que eu pude ter contato com ele, que ele gostava de comer o radicote, a fortaia, né, a polenta frita, a costelinha de porco. Essas coisas que são bem da nossa cultura, bem do nosso interior do Rio Grande do Sul, né? José Leo Goy é a nossa referência. Uma retificação, o nome da parceira que produziu essa reportagem é TV Cidade. Uma última informação, a Brigada Militar está considerando como ocorrência a parte, o homicídio registrado hoje no Morro Santa Teresa, na capital, porque ele aconteceu perto da Avenida Correia Lima e não no ponto conhecido como Buraco Quente, onde houve um tiroteio. A vítima não foi identificada. O Canal Aberto volta amanhã e hoje não apresentaremos o programa Plano do Jogo devido à transmissão do processo de julgamento do impeachment da presidente afastada Dilma Rousseff. Outras informações na segunda edição, às 7h15 da noite. Uma boa tarde para você.